e não perdeu qualquer atualidade, porque os problemas que existiam naquela altura persistem, mantêm-se. Sejam muito bem-vindos. Foi há cerca de 20 anos que o Alpendre Grupo de Teatro uniu Judite e Carmo, que é, como quem diz, as personagens Rosa e Fátima, na peça Enquanto a Roupa Seca. Passados 11 anos da estreia deste texto, voltam ao palco para refletir sobre o mundo que as rodeia, pela escrita de Alan Oliveira, fundador do mais antigo grupo de teatro açoriano no ativo. Só meia dúzia de famílias é que podia comer pão de trigo com manteiga e beber chá preto com açúcar. Eram poucos, sim, senhor. Até podemos dizer os seus nomes. Era para aí uns 4 ao swing. Olha, um deles era o regedor. O outro era o presidente da junta. O professor e o padre. Mais ninguém. O senhor padre. Bem nos pregava que a pobreza não era mal nenhum. Que Nosso Senhor gostava muito dos pobres. Tinham o céu garantido. Enquanto estendem a roupa, Rosa e Fátima refletem sobre o mundo que as rodeia a nível político-social. Com base numa peça de teatro escrita por Alan Oliveira, recordam tempos dos nossos avós, onde vizinhas se encontravam pelos quintais para falar de tudo o que fazia parte do cotidiano. Sou da Casa de Repeiro e, portanto, é basear-me um bocadinho nas pessoas da minha freguesia que eu conhecia fazerem este tipo de trabalho. E na altura nem sequer havia máquinas de lavar. Era mesmo lavar no tanque e estender a roupa, iam conversando de quintal para quintal, iam conversando umas com as outras, falando da sua vida, da vida dos outros, da vida em sociedade, enfim, um pouco isso. O meu desafio é também realmente como a Judite, é a gente pensar um bocadinho nas pessoas até da terceira, porque este texto foi escrito, mas nós temos que dar uma intuação muito à moda da terceira, não é? Neste caso, eu tento falar mesmo à moda do raminho, e eu falo mesmo à moda do raminho, não tenho vergonha nenhuma disso, e eu sou da terceira, portanto não tenho cá custo nenhum em falar assim. Mas também um bocadinho, a peça também fala, também ao ser interpretada, temos que, e mesmo até tem muitas expressões que o Alan escreveu, o natapoquentes, o natatormentes, os salamecos de costume, portanto são tudo expressões que são da terceira, são do raminho, também que ele, onde ele é, onde nasceu, portanto, isto nem sequer é bem um desafio, não é? Isto é até um gosto para mim fazer isto. E o desafio realmente é a gente descer um bocadinho àquela época, não é? Nós somos da época que a gente já tem máquina de lavar, mas a minha mãe não tinha. A peça foi criada e encenada em 2009, em plena crise económica. Agora, nos 75 anos de vida do escritor terceirense, o Alpendre Grupo de Teatro volta a remontá-la ao homenagear Alan Oliveira no raminho sua terra natal. 11 anos passaram, mas nada mudou. As personagens voltam agora a unir-se com o mesmo entusiasmo, tal como se fosse a primeira vez em cena. É um sonho, não é? Eu adoro fazer teatro. Então, com a minha amiga Judite, porque a gente nem precisa falar, a gente já sabe o que é que há uma que vai dizer. A gente já se consegue ler pelos olhos. E o que para mim é sempre um gosto, não é? Porque a gente... penso que... Ou a gente ter feito agora remontar esta montar novamente esta peça, portanto esta peça tem muito a dizer comigo, porque e tinha sido mãe talvez já há 2 ou 3 meses quando eu comecei a ensaiar esta peça, portanto por isso que eu estava a dizer que há mais ou menos 11 anos, a minha filha vai fazer 11 anos agora em agosto e ela era bebê, portanto isto foi o caso há 11 anos. Voltar a fazer novamente, quando ele me disse aqui há uns 2 ou 3 meses atrás, eu adorei. Claro que pronto, a idade também já começa a pesar um bocadinho e a coisa do texto, e depois também a gente às vezes descansa um bocadinho, a gente fica um bocadinho insegura. Foi uma semana inseguras. Muito intensa. Esta semana foi mesmo só apertar aqui com o texto, mas eu até já tinha saudades disso, até acho que já vou ficar com pena também, de já não me ensaio. E de não ter que vir todos os dias da praia para o raminho para ensaiar. Mas foi um gosto, muito bom trabalharmos as duas, é muito bom trabalharmos com o Alan, e foi um gosto, depois deste tempo todo, voltar a repor esta peça.
Os temas presentes na peça não deixaram de ser atuais. A frágil aplicação da justiça, as desigualdades entre classes, a forma como a liberdade é usada e a pobreza continuam a ser pontos bem presentes enquanto a roupa seca. Canata! A Europa tem mandado dinheiro aos rolos! Estás é tola! É porque a Europa também é cega? Não! Mas esta coisa do euro e do não sei o que mais tem mandado chegar muito dinheiro a Portugal e à gente também. Chamam a isso solidariedade. Já ouvi essa palavra. Mas também já ouvi que qualquer dia fartam-se e não há mais nada para ninguém. É a crise. Pois, a crise. Resolvemos repor agora, o Alan decidiu repô-lo nesta altura e na verdade é uma peça que foi escrita por ele há 11 anos, 11, 12 anos e não perdeu qualquer atualidade porque os problemas que existiam naquela altura persistem, mantêm-se, a mentalidade das pessoas também não se alterou muito e portanto é até engraçado para vermos que passado tanto tempo infelizmente não estamos muito melhor do que aquilo que estávamos na altura. É claro o papel de Alan Oliveira neste grupo de teatro que nasceu no ano de 1976 em Angra do Heroísmo. Escreveu sempre sobre a realidade dos tempos com alguma crítica. À senhora! À senhora! À senhora! À senhora assistente social! À senhora! Além da assistente social ainda é surda! Ah, minha amiga! Os cães ladram e a assistente passa. E o rendimento social de inserção também. Enquanto a roupa seca. O evento inserido na celebração dos 75 anos de vida de Alan Oliveira aconteceu no Raminho, de sala vazia, mas com transmissão online. Pode ver a peça na totalidade nos nossos canais e meios habituais. É com o inquestionável trabalho deste escritor terceirense, com mais de uma dezena de textos para o teatro, que terminamos o programa de hoje. Até amanhã.